cumprimentar aqui o presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Laerte Gomes, que tem sido um exemplo de gestão da Assembleia Legislativa dos últimos anos de Rondônia. Parabenizo pela excelente condução do Parlamento Estadual. Tenho certeza que a Assembleia Legislativa hoje, Laerte, é um reflexo e é um exemplo para as demais Assembleias Legislativas do Brasil. Isso é muito importante. A nossa parceria aqui para o município de Alvorada do Oeste. No nosso primeiro ano de mandato, acompanhando a sua liderança, nós viemos prestigiar o município de Alvorada do Oeste, inclusive colocando recurso nosso de emenda parlamentar individual, mas mais que isso, assumir com os alvoradenses aqui hoje um compromisso de enquanto mandato nós tivermos, viu, Milton? Enquanto mandato tivermos no nível estadual e quem sabe um dia em outra esfera, nós teremos um compromisso de estar colocando recursos aqui para os eventos da APEAL em soma com os municípios aqui da Morada do Oeste. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus, que é sempre a melhor companhia.